Olá pessoal, vou dar uma dica para vocês aqui. Quem gostar do vídeo, assista até o final. Vou dar uma dica super boa. Quem gostar aí, dá um joinha para nós. Esse aqui é o motor de arranque. Ele apresenta aquele barulho que tem na Volkswagen. Depois que termina da partida e solta a chave, ele faz um barulho assim. Can! Hora faz, hora não faz. Quando ele está fazendo direto, já tem que trocar o retentor com a bucha que tem nessa área aqui. No início do barulho, se abrir aqui e lubrificar, fazer uma lubrificação nessa parte aqui dentro, eu vou abrir ele aqui para vocês verem. Esse barulho para e você fica um tempão sem mexer no arranque. Aproveitar que já vai abrir aqui, já avalia induzido, avalia escova, avalia outras partes. Essa casa aqui meu aqui é porque é só o barulho. Então vamos abrir ele. Essa 13 aqui, já vou logo abrir aqui. Isso é bom ter uma amostra. Tem a amostra ali, mas a amostra não está aqui. Eu vou fazer aqui, que lá não tem. É difícil filmar lá. Soltou aqui. Tirar o arranque do lugar, é claro, né? Toca aqui. No meu caso aqui é torque. Solta isso aqui. Vê se dá dando para pegar a imagem boa aí, que eu já fiz um vídeo dele aqui. Perdi o vídeo. Não, mas agora tá. Perdi o vídeo que ficou cortado. Quando eu levantava a mão aqui, sumia no vídeo. Aí eu tinha deixado ele sequinho. Agora não, eu já montei ele. Tô montando só para repetir o vídeo. Gosto muito de pegar dicas no YouTube e também ajudar aí o que a gente aprende a passar, né? É assim que funciona. Tirei o automático. Isso aqui é um pedacinho de tubo PVC que é para montar as escovas lá. Quando a gente compra a escova nova, vem um tubinho. Então, aqui, ó. Que vem é esse aqui, é compatível com de 1 polegada. Como você vai trabalhar, você não vai ter isso aqui. Aqui, como eu trabalho com isso direto, eu sempre tenho que eu guardo. Você arruma um pedacinho de PVC de 1 polegada que é para montar as escovas. Vamos. Aí já tirei o automático. Agora vamos soltar aqui a traseirinha dele, Phillips. Aqui do lado aqui, deixa eu ver se tá pegando aí, senão corta o vídeo de novo. Aquele barulho é muito chato e acaba estragando o bendito. E aquele barulho é muito feio, horrível. Deixa eu ver a tampinha aqui, tá vendo? Tá lubrificado, já tinha que ter tirado. Já tinha passado graxa. Quando eu fui ver o vídeo tava cortado. Mas eu tiro aqui de novo, torno fazer o vídeo. Tirei a argolinha daqui, aqui tem outra argolinha. Tá dando pra vocês verem que eu tirei a argolinha? Tirei a argolinha, agora o eixo tá solto. Agora eu vou tirar o fogo. Agora tá. Repetir de novo toda a montagem aqui só pra mostrar o vídeo. Tem que sair bom, né? Porque senão. Assim, igual o nosso amigo lá de Santa Catarina, né? Também gosto muito de pegar dica com ele. 2 parafusos aqui. Aqui é 7mm, minha chavinha é 7. Eu gosto de trabalhar muito com chave canhão. Essa chave canhão é muito boa de trabalhar. Grande aqui atrás, tirei esse aqui. Agora tirar a tampa. Tirei a tampa, já estava prelinho. Agora é a hora do tubinho. Vou botar ele aqui pra vocês verem. Para puxar a escova. Põe ele aqui com a mão. Põe ele aqui com a mão e puxa com a chavinha a escova. Pós-escova. Já avalei esse aqui se tiver. Esse meu aqui tá meia vida. Mas não vou trocar não, vou ter ele de novo. As escovinhas, ó. Tá pra ver no lateral dele aqui, aqui. Tanto tem grandinho, ó.
Tava quase escapando. Se ela escapar aqui é o maior trabalho de montar de novo. Deixei ela aqui. Aí, tirar aqui ó, a borracha. Tirar essa borracha aqui, tem um calço. Saiu a bobina de automático. Nesse caso aqui eu tirei, já que já vai tirar, tira e faz a limpeza todinha. Solta o galfo. Solta o galfo. Solta o induzido. Avalia o induzido. Olha se não tem curta. Olha se não está desgastado aqui. Para testar se tem curta aqui, só com a ferramenta chama tatuzinho. O multímetro não pega curta aqui, por causa que a resistência que tem isso aqui é muito baixa. É muito baixa, o multímetro não pega, nem o analógico pega. Isso aqui é só um tatuzinho mesmo para poder pegar. O multímetro pega aqui se tiver fudido mesmo, desculpa pela expressão. Se tiver muito estragado, se tiver um estrago pequeno, o multímetro não pega. Limpei, porque eu limpo aqui dentro os ímãs, né? Tira essa tampa, limpa aqui, ó, tá vendo? Tá tudo lubrificadinho novo, que eu já fiz limpeza e lubrifiquei. Isso aqui tira tudo, ó, sai tudo as engrenagens. Aí no caso aqui do barulho, é essa parte aqui do bendito que passa nessa bucha, olha lá a bucha aí dentro aí, que ela aqui. Aí eu uso graxa de bicicleta, graxa para bicicleta, e uso essa graxa azul também, que é para rolamento. Vou passar aqui. Aí você passa uma graxinha aqui, faz limpeza, depois de limpo, passa a graxinha aqui dentro. Aqui eu já passei por causa que eu te falei que perdi o vídeo. Passa a graxinha de dentro e monta de novo. Monta de novo. Para montar é o passo a passo do mesmo jeito que saiu. Bora montar as engrenagens. As engrenagens não tem lado, ela é tudo igual. Montou as engrenagens, bora montar a tampinha. A tampinha tem um ladozinho dela. Procura um furo desse aqui, tipo um furo desse aqui, aí acha um furo ver se dá certo. É esse aqui, ó. Ela não dá certo, se rodar isso aqui ela não dá certo não, só dá esse furo aqui, por causa dessa parte aqui que encaixa. Aí encaixando aqui, já pode encaixar o induzido. Aí encaixou ele aí. Passou graxa nisso tudo aí, passou graxa lá. Aqui não precisa. Monta o galfo. Lembra que o galfo, isso aqui é pro lado, essa ponta dele aí, tá vendo? A traseirinha é para o meu lado estando assim. Né? Não pode montar assim errado, aí tem que desmontar de novo para soltar. Montou aí. Passou a graxa aqui. Lubrificou aqui dentro. Aí vamos montar o camarada. Encaixou ele ali. Essa borrachinha já pode montar. Ele tem um ladozinho que é reto, que é de pegar na reta da borracha. Que lado que é reto? Esse lado fica bem na borracha aqui, ó. Eu costumo fazer uma marcaçãozinha aqui e outra aqui no corpo, que é ela aqui, ó. Pra poder encaixar certinho. Depois vai de uma vez, né? Ó, ele foi, mas ele foi pegar. Encaixou. A gente pegou, agora pegou. Isso aí. Agora o mais difícil é essa parte aqui, montar a escova. Que se soltar aqui ele sobe, ó. Olha lá, né? Ele sobe. Mas
qualquer jeitinho dá pra montar. Eu vou apoiar aqui na barriguinha. Colocar ó, o ladinho pra lá. Pra lá, ó, a caixazinha aqui. Leva devagarzinho, que aqui quando é na moto é mais fácil. Sem deixar escapar. Tem um encaixozinho. Pode ficar tranquilo que esse aqui é mais chatinho de montar ele, é esse aqui. Segura assim com a mão, certifica que isso aqui tá encaixando certo. Ó, encaixou. Encaixou. Agora a tampa, viu que eu limpei ela pega aqui, tem um ladinho certo de colocar. A tampa, passa aqui na graxinha. Aqui, mantém sempre o pano lá, vamos fechar ele aqui. A marca, né? Eu apoiei ele aqui, fechei ele aqui com a chave, né? Deixa com a chavinha de fino. Bota essa vela aqui. Outra vela. Vem aqui essa tipo uma chaveta, é um Lzinho. Colocou. Passa uma graxinha dentro, tá vendo que tem graxa dentro que eu já tinha passado. Coloca ali. Agora os parafusos pequenos. Você põe ele aqui embaixo, aqui ele vai trazer tudo pra cima, por isso que tinha que ter uma amostra. E ainda tem um detalhe ainda, eu esqueci de colocar isso aqui, mas eu vou. Isso aqui coloca ainda. Deixa eu só segurar essa parte mais difícil aqui. Isso aqui já não interfere muito não. Deixa eu só segurar aqui. Puxa aqui o galgo. Tira aqui. Vira pra fora. Coloca a peça, né? Esse aqui não tem lado. Volta com ela de novo, ali embaixo. Coloca a borracha de novo. Colocou a borracha. Encaixou. Parafuso. Parafuso. Chave canhão. Certifica essa marcação para ligar. Isso aí, ó. Aí aquele barulho para de fazer. O barulho que eu tô falando não é um barulho de bendito. É um barulho estranho. Faz cã. Depois da partida. O carro pega, na hora de soltar a chave, ele faz esse barulho. Sempre na linha Volks tem esse barulho esquisito. Vou encostar o parafuso que tem que montar o automático. Parafuso filtro também. Você não precisa apertar até sair água, que nem diz um amigo que falava do mandril. Apertava o mandril demais, aí estragava o mandril. Isso aqui é só ficar com essa parte aqui pra baixo aqui, que é pra encaixar nesse aqui. Aí encaixa ali. Agora não desmonta mais, né?
torque, mas na maioria são fitos. Fitos e fenda, né? São três parafusinhos. Nós abrimos ele para lubrificar esse retentor aqui, uma graxeta que tem aqui e uma bucha. Aí ele nunca pode rodar para trás, ele só roda pro meu lado aqui, para trás ele não roda nada. Quando ele roda para trás é onde ele desliza. Aqui é só colocar aqui. Que vai instalar lá, quando for instalar lá no carro. Tem que tirar isso aqui que vai a parte positiva. A parte positiva vai aqui, quando chaveia aqui ela fecha essa parte com essa, fica direto. Lá no carro funciona assim. A massa que é o terra positivo entra aqui. Na hora que recebe o comando de chave, vai mandar uma energia aqui nessa bobina, isso aqui. Essa energia vai fechar um interruptor, esse aqui é um interruptor. Fecha essa com essa. Fecha essa com essa e aí dá partida. O bendito adianta para ela. Valeu, obrigado.